Beleza, pessoal? Mais um vídeo aí pro canal, ó. Hoje, dia 23 de junho de 2024. Estamos aqui com o microtrator. São quase 4 da tarde aqui no pleno domingo. Estamos indo ali buscar uma lenha para fazer uma fogueira para São João. O João Batista. É sempre fogo na fogueira na véspera. Então, estamos indo lá buscar. Todo mundo preparado aqui. Levando esses baldes aqui para lavar uma boia que tem lá, uma caixa d'água das vacas. Beleza, Matheus? Abri a porteira. É uns gai de teca que nós tem lá. Vamos cortar esses gainhos mais fininhos. Que dá pra fazer a fogueira. Não vamos fazer muito alto não, porque simbólico, né? Também não é exagero. Agora vamos subir aqui. Eu tinha subido. Ali nós vamos resolver passar por aqui agora. Eu abaixo a cerca e passa por cima. Ali tem que abrir duas porteiras lá, é mais complicado. O capim já tá seco, hein? O capim já secou, hein? Barbaridade. Olha. Em junho ainda. É, dia 23 hoje. Aquela árvore ali tá bonita, hein, pai? Como que é o nome mesmo daquela árvore ali? É angelim, né? Angelim. Olha lá, gente. Tá bonita, hein? Sortou uma flor roxa. Lilás, sei lá, ó. Tá bonita. Depois eu vou passar lá mais perto. Pode passar lá pra trás, lá, ó. Lá atrás, né? É. Aí eu vou filmar lá. Aí, gente, tá bonita, hein? Já tá secando, eu acho, pra cair. Lá embaixo tem mais duas, ó. Não sei se dá pra ver no vídeo aí. Lá. Tá mais lilazinha ainda, mais roxinha. Que abriu por último. O jirico chacoalha um pouco o trator aqui. Dorme um monte de galinha de Angola. Umas 40 galinhas de Angola toda noite aí. É a árvore delas. Sobe aí, fica cantando. Foi lua cheia ontem. Aí a lua fica cantando na claridade da lua. Aqui, ó. Passar aqui, ó. Cerca caidona. E o sistema é diferente, hein? Cerca móvel. Beleza. Vou só erguer de novo. Cerca móvel, Matheus. E vamos ela naquelas teclas. Aí, pessoal, cheguemos já.
Ali tá os galhos de teca que nós vamos cortar depois. Esperar o sol dar uma esfriada. Aqui a caixa de água que eu comentei, ó. Deixa eu passar pra cá, porque tá sol demais virando aqui. Mostrar o sistema aqui que nós inventamos pra limpar. Toda vez eu tinha que desvaziar com o balde, né? Agora meu pai vai mostrar aí. Enche esse cano, né, pai? É. E tampa os dois lados. E coloca. Geralmente a primeira tentativa nunca dá certo. Tem que tampar com as duas mãos. Mas eu vou fazer assim, tá? Vamos ver. É porque ergue a ponta lá, pá. Vai. Ih, deu certo, viu? Aí é pra que fazer peso agora, coisa. Aqui, ó. Olha a grossura que sai, ó. Rapidão desvazeia pra lavar. E nessa situação assim, a vaca já não bebe, não. Não gosta, não. Olha, nem tá tão suja a água, só tá um lodinho no fundo aí. Mas é o sol, né? E a baba delas, acho. Ó, rapidão, rapaz. Sofrer pra quê agora pra tirar de balde? Vi um vídeo na internet, gente. Copiando da internet. E é verdadeiro, pode acreditar. Deu certo. Essa parte mais curta fica dentro aqui. Não, mas É tanto faz, né, pai? Mas acho que é bom uma mais curta um pouquinho, né? Pra dar o... E é bom um cano grosso mesmo, né? Pra poder a vazão ser maior. É. Aí, olha ali onde já desvaziou. Quantos bardes nós ia ter que tirar. Mas beleza, daqui a pouco nós voltamos mostrando lá a lenha. Aí, gente, já tem um pouco cortado aqui. Mais ou menos desse tamanho mesmo, né, pai? É. Aí, é pequeno, é só pra simbólico mesmo, igual eu falei. Aqui tem mais, dá uma cortar depois. Vou colocar aqui, deixa eu ver. Aí. Tá sequinha. Aqui tem mais. Beleza, pessoal? Estamos enchendo aqui o microtrator. Vamos finalizar esse vídeo por aqui. Depois nós mostra à noite a fogueira. E comida típica, Matheus, vai ter? Vai. A mãe vai estourar pipoca. Pipoca. A avó fez canjica, curau. Beleza, pessoal? Essa é bom pra ter. E já deu início lá na fogueira, gente, ó. Ah, de noite a iluminação não fica muito boa, né, a imagem. E aqui tá as comidas. Pipoca. Vem aqui, Matheus, falar. Aqui tem as B4. Bomba. Um treme-terra. Daquele potente mesmo. Né, Matheus? Vamos sortar depois. É. Deve ter de... Ô tia, você esqueceu do rodo. Ah, depois nós põe. É curau. Com canela, ó. Canjicão. Só comida típica. Só faltou o milho cozido. Tem pipoca doce, pipoca de sal. Eu vou lá agora mostrar a fogueira. Dando início no fogo, hein? E tá bonita, hein, filho? É. Ficou pequena e bonitinha, olha. Eita. E foi eu que acendi. Oi? Foi o Matheus. Já era pra ter filmado o Matheus acendendo. Não deu tempo. Tem um lado pegando fogo, outro não. Daqui a pouco nós voltamos filmando ela melhor. Tá bonito, filho?
Foi eu que coloquei esses pão em Se cima. nós sortear uma B4 ali dentro, hein? Aí cai a fogueira. Beleza, pessoal. Mostrando aí um pouco, hein? Depois nós fazer uns vídeos aí. Uns shorts. E olha o trem me